Antes de perder você, eu não fumava, eu não bebia. Antes de perder você, eu tinha paz, tinha alegria. Antes de perder você, eu não chorava, eu não sofria. Não sou mais como era antes. Hoje bebo e sou fumante, sofro e choro noite e dia. Se é que a bebida ameniza paixão, amargura e desprezo, então vou beber essa noite pra arrancar essa dor do meu peito. Já estou acostumado beber e chorar feito louco. Se hoje eu não te esquecer, amor, amanhã bebo de novo. Se hoje eu não te esquecer, amor, amanhã bebo de novo. Essas músicas nós gravamos no nosso DVD agora com o nosso querido padrinho de casamento, Eduardo Costa. Vai. E quando no rádio tocava a nossa canção, você foi o caso mais antigo do amor mais amigo que me aconteceu. se ele estiver por perto e você sente medo, se esconda no quarto e chore seu pranto sentido. Depois, disfarçando, abrace seu marido. Não deixe que os olhos contem seus segredos. Amor, a vida é desse jeito. Teremos que ocultar do peito a nossa paixão proibida. Amor, estamos condenados a amar separados pro resto da vida. Hoje aqui com a gente, fazendo companhia nesse nosso feriadão, nesse dia 20, nesse dia especial e, claro, né, trazendo um pouquinho do seu som, desse repertório, contando as novidades da carreira, dessa boa divulgação aí, Brasil afora. Vamos aqui falar um pouquinho sobre os contatos, shows, como é que tá essa agenda, pessoal? Então, tudo que as pessoas quiserem ver sobre a nossa carreira, entra no nosso Instagram, nas nossas redes sociais, Lu e Alex Oficial. Só entrar lá, Lu e Alex Oficial. Aproveitar para passar o telefone do nosso escritório, Isso. que é 34 3230 6900. Repetindo, por favor. 34 3230 6900. E o nosso Instagram pessoal, qual que é? O meu é lu.luialex e o do Alex, Alex, Lu e Alex. Nada de nudes, por favor, que eu casei, tá? A Luciana tem a senha do meu Instagram. Quando eu era solteiro, ninguém mandava nada. Agora que todo mundo pulando lá. Então segura a onda aí, Então tudo. acessem lá, gente, Lu e Alex Oficial, que é o nosso Oficial. oficial da dupla. Tem nossa agenda de pé na estrada, agenda de shows, TV, rádio, tudo. Bastidores, tá lá. gente, vida de show, vida real também, que eu gosto de falar. Tem a vida de show e a vida real, não é isso? Exatamente, A tem vida tudo real lá. é melhor mesmo. Ô, gente, obrigado a vocês mais uma vez. É um prazer, Renatinha, participar aqui desse programa. A gente tava louco para poder vir aqui. E principalmente nesse feriadão, não tem coisa melhor não, né? É verdade. Saindo daqui, nós vamos Obrigada. nós vamos na pizzaria do homem lá. O homem, o Antônio. Alô, Antônio! Estão indo lá, Prepara né? a pizzaria, meu filho, nós estamos chegando. Hoje é feriado, nós estamos por Depois conta. da pizza, próximas férias, já arrumei pra vocês um lugar lá na Itália, pertinho Aí do Mar sim. Adriático. Vamos lá Vocês na casa do viram? Paulo. Ô, Paulo! Gente. Confirma aí, meu filho. Olha lá, ó. Filma o homem aí, ó. Deixa eu ver, Tá Paulo. lá, cortando Grande a pizza. Paulo. Ô, Paulo.
Vai comendo, meu Mentira. filho. E aí você vai trocar, assim, umas Grande ideias de Paola. receita Ainda e bem que eu não conheço o tudo. Kojak, tá aqui. Vai parecer assim lá no açúcar, graças a Deus. Renata, Kojak, obrigada Kojak. pelo convite. Gente, eu obrigada pelos amei. 5 quilos a mais que eu ganhei mais. nesse programa. Sim. Vamos Mas, voltar ó, pra mas BH. aqui vocês saem felizes. O Nossa. negócio é assim, entendeu? Come bem e sai tudo bem. Graças. Tudo Pizza e certo, doce, não não é? tinha jeito que é melhor, não tinha jeito. Obrigado por tudo, obrigado pelo Combinado. voucher também da pizza aí. Tá muito bom. Show! Obrigada, viu, gente? Adorei. Tamo Vocês junto. são talentosos, vocês são queridos, são simpáticos, arrojados. São a cara do Brasil. Somos casados mesmo, gente. O casal do Brasil. Só ela que tem a senha do cartão de crédito. Perdi É, lá em tudo. casa quem manda, quer dizer, na casa de todo mundo quem manda é a mulher. Lá em casa não é diferente, né, meu povo? Por Então isso é que a isso. mulher e a galinha são dois bichos ferozes. A galinha bota o ovo e a mulher frita ali pra Não no nós. meu Aê, caso, Zé! né? Não no meu caso. Alô, meu amigo Paolo, gente boa. Vamos de som música, sucesso, bom feriadão pra vocês. Beijo, até amanhã, vamos de som. Essa com Léo Magalhães, o nosso DVD. Nós, pensando bem, não existe mais nós. Essa casa tá cheia de tanto vazio, deixados por nós. Duas taças iguais, pra quê? Se eu ando brindando sozinho, falando sozinho, acho tão desleal, porque de casal hoje só tenho a cama. Sabe aquele nosso jogo de cama, comprado na Pernambucanas? Um lado tá amarrotado e o outro é liso, porque a solidão tá morando comigo. Sabe aquele nosso jogo de cama, comprado na Pernambucanas? Um lado tá amarrotado e o outro é liso, porque a solidão tá morando comigo. Nós, pensando bem, não existe mais nós. Essa casa tá cheia de tanto vazio, deixados por nós. Duas taças iguais, pra quê? Se eu ando brindando sozinho, falando sozinho, acho tão desleal, porque de casal hoje só tenho a cama. Sabe aquele nosso jogo de cama, comprado na Pernambucanas? Um lado tá amarrotado e o outro liso, porque a solidão tá morando comigo. Sabe aquele nosso jogo de cama, comprado na Pernambucanas? Um lado tá amarrotado e o outro liso, porque a solidão tá morando comigo.